Achei ótimo, foi instrutivo, foi divertido, aprendi bastante sobre o Johnny Walker, aprendi sobre Escócia, gosto mais ainda de whisky agora, mais do que eu já gostava antes. Já tinha participado de algum? Para whisky não, já participado de outras bebidas, mas para whisky é primeiro, gostei muito. Sim, já gostava de uísque, agora vou apreciar mais ainda.